Então galera, eu vim fazer esse vídeo aqui, pessoal, vocês aí do grupo. Troquei as velas, coloquei as velas já no local, vela irídio. Elas estão bem gastas mesmo, ó, dá pra contar. Já tem mais de 5 anos essas velas aqui, ó. E identifiquei aqui um probleminha aqui, ó. Aquele barulhinho que faz dentro do motor, parecendo um grilo aqui, ó. Substituir essa peça aqui, um abraço. Mais de antemão. Desmontei aqui a parte do capacete da moto. Que tá tudo nos conformes. Pode isso aqui, ok? Fui.